Boa tarde. Essa impressora Epson L3150. Ela é um dos quase últimos modelos lançados por ela, né? O ano passado. E ultimamente essa já é a quarta impressora que eu pego com esse mesmo problema. Ela se manda a impressão, ela vai querer puxar o papel e faz uma, duas, tec, tec. E não puxa o papel e a luzinha fica piscando. Que tem papel atolado nela, né? Atolamento de papel. Aí você olha tudo, não tem nada. Aí você manda, aí aperta o botão para voltar ao normal, ela volta. Toda vez que você imprime, ela faz isso. Ela tenta puxar o papel e não puxa. Ela não consegue puxar. E eu olhando, olhando, eu descobri qual é o problema. Aqui nessa parte de trás dela aqui, você desparafusa, tira essa tampa, que tá o dispenser de tinta dela. Tem um parafuso aqui também. Você tira, só puxar. Tum. Incrível que pareça, nas quatro eu encontro a mola bem aqui, ó. Ela cai, eu acho que tem alguma abertura aqui que essa mola só cai aqui, ó. Nesse local aqui. Pode tirar, na hora que tirar vai ver a molinha bem aqui, ela é bem miudinha. E essa mola, ela é uma peça essencial que fica segurando um suporte que é para puxar o papel. Ela segura um engate que puxa o papel. Aí vocês vão abaixar essa tampa. Parafusar dois parafusinhos que tem aqui, um aqui, outro aqui do lado, ó, certo? Aí esse aqui vai subir fácil. Você desconecta aqueles cabos aqui, é porque eu já deixei mais fácil para o vídeo ficar mais curto, né? Desconecta o cabo, tudo, tira as duas travas de trás, você remove a tampa. E bem aqui, do mesmo do lado onde você tirou essa tampa para pegar a mola. Você vai ver, ó. É bem ali a molinha, ó. Eu já coloquei. Bem aqui, ó. Essa molinha é bem aí, ela cai. Eu tô achando que isso aí é quando o papel engata, o cliente puxa ao contrário e força essa peça aqui, ó. Tá vendo? Força ela e essa mola saca. Ela cai por aqui e vai, tum, cai bem aqui embaixo. Ela fica aqui preta, aqui debaixo desse recipiente. Então, o que que você faz? Você só roda aqui, deixa esse encaixe mais ou menos nessa posição. Olha aí como é. Certo? Encaixa a molinha. Pronto, encaixou. Pode fechar ela de novo, colocar o dispenser, a tampa e ligar ela que ela vai imprimir. Esse é o problema, certo? Pode fazer, que isso é a quarta que eu faço e todas deram certo.